Boa noite. Convido os senhores e senhoras vereadores para assumir os seus lugares. Solicito à primeira secretária e verifique se existe quórum para iniciar a presente reunião extraordinária. Boa noite. Sim, existe quórum. Representando o povo de Itaperuni, com a proteção de Deus, dou por iniciado o trabalho da terceira reunião extraordinária do segundo período extraordinário da primeira sessão legislativa da Legislatura 2021 a 2024. Solicito o vereador Marquinho de Retiro para fazer a leitura no versículo da Bíblia Sagrada. Boa noite a todos. Salmo responsorial hoje é de número 29. Eu vos exalto, ó Senhor, porque vós me livrastes. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e não deixaste rir de mim meus inimigos. Vós tirastes minha alma dos abismos e me salvaste quando estava já morrendo. Cantai salmos ao Senhor, povo fiel. Dai-lhe graças e invocai seu santo nome. Pois sua ira dura apenas um momento, mas sua bondade permanece a vida inteira. Se à tarde vem o pranto visitar-nos, de manhã vem saudar-nos a alegria. Escutai-me, Senhor Deus, tende piedade. Sede, Senhor, o meu abrigo protetor. Transformar-tes o meu pranto em uma festa. Senhor meu Deus, eternamente hei de louvar-vos. Palavras do Senhor. Solicita a segunda secretária que proceda à leitura da ata da segunda reunião extraordinária realizada na última terça-feira, 14 de dezembro. Boa noite. Ata da segunda reunião extraordinária do segundo período extraordinário da primeira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Realizada em 14 de dezembro de 2021. Aos 14 dias do mês de dezembro do ano de 2021, às 18 horas e 15 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cinei dos Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; Paulo César da Silva, digno vice-presidente; Viviane Braga Pereira Rodrigues e Cristiane de Oliveira Raposo, respectivamente primeira e segunda secretária; Adenilson da Silva Zacarias, Carlos Assis Eufrásio, Jefferson Ferreira, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Hélia Cruz de Moraes e Glauber Pessoa Bastos. Portanto, 10 vereadores, realizou-se a segunda reunião extraordinária do segundo período extraordinário da primeira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Registrada a ausência dos vereadores Amanda Correia Braga Pacheco, Alailton Pontes de Souza e Keila Maria Prudência dos Santos. Após, convidou os excelentíssimos senhores Alfredo Paulo Marques Rodrigues, digno prefeito municipal, para se sentar à mesa diretora, bem como o vice-prefeito Emanuel Medeiros da Silva e o secretário de Educação, o senhor Marcelo Poês. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Carlos Assis Eufrásio que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Em ato contínuo, o senhor presidente deu por iniciados os trabalhos da presente reunião. Em seguida, solicitou ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. Logo após, solicitou à primeira secretária que procedesse à leitura do expediente da presente sessão extraordinária, que constou do seguinte: processo número 630/21, encaminhando o projeto de lei acompanhado da mensagem 040/21. Que dispõe sobre a lei orçamentária anual do município para o exercício de 2022, acompanhado dos seus anexos, matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência passou os trabalhos para a ordem do dia. O presidente realizou a leitura na íntegra do relatório emitido pelas comissões de Justiça e Redação Final e Comissão de Finanças e Orçamento. Em seguida, oportunizou a matéria para discussão para que os senhores vereadores pudessem manifestar acerca do tema em pauta. Não havendo quem quisesse, encaminhou-o para a votação. E em primeira discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 144 do Regimento Interno, foi aprovado
o projeto de lei que dispõe sobre a lei orçamentária anual do município para exercício de 2022, acompanhado de seus anexos. Não havendo mais o que deliberar, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão, logo após aqueceu a palavra ao excelentíssimo senhor prefeito Alfredo Paulo Marques Rodrigues, que agradeceu ao senhor pela oportunidade de estar presente e cumprimentou a todos. E deixou registrado também seu voto de Feliz Natal e um próspero Ano Novo. A seguir, o senhor presidente concedeu a palavra ao secretário de Educação, o senhor Marcelo Poês, que comunicou que houve um excesso de arrecadação do Fundeb e que seria concedido, por determinação do senhor prefeito, um abono de R$ 3.500 aos professores ativos e R$ 2.000 a todos os colaboradores como reconhecimento e valorização dos profissionais da educação. Em seguida, o presidente convocou o excelentíssimo senhor prefeito para que fizesse uma simbólica simulação da assinatura do decreto que concederá o abono aos profissionais da educação. Não havendo mais o que deliberar, o presidente passou os trabalhos para as explicações pessoais dela, fazendo uso de diversos vereadores. Em ato contínuo, solicitou à primeira secretária que procedesse à leitura da pauta da próxima reunião. O senhor presidente, posteriormente, convocou todos os vereadores para dois períodos de sessões extraordinárias, no dia 16 e 21 de dezembro do corrente ano. Logo após, agradeceu a presença de todos e, em seguida, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando reunião ordinária para o dia 15 de dezembro do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Cíntia Maria Campos da Silva, secretária de DOC, digitei e subscrevo a presente ato, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. Ato está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado. Considerando que a matéria que consta na ordem do dia é projeto de lei que dispõe sobre a lei orçamentária anual do município para o exercício de 2022, e em atendimento ao parágrafo 2º do artigo 110 do Regimento Interno, nas sessões em que devam ser discutidas a votação de proposta orçamentária ou plano plurianual, projeto de codificação, nenhuma outra matéria figurará na ordem do dia. Desse modo, passo o trabalho para a ordem do dia. Reunião de Comissão, Justiça e Redação Final. Finanças e Orçamento. Processo número 630/2020. Projeto de lei. Autor Executivo Municipal. Relatório. A Comissão de Finanças e Orçamento e Justiça e Redação Final, em reunião conjunta na sala das comissões, enfocando os apés constitucionais que noteia a presente matéria, objeto de projeto de lei, que acompanha a mensagem 040/2021, oriunda do Executivo Municipal, encaminha um projeto de lei que dispõe sobre a lei orçamentária anual do município para o exercício de 2022. Acompanha os seus anexos. O membro das comissões permanentes acima referidas opina, após parecer assessoria jurídica e a realização da audiência pública, favoravelmente pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 2 de dezembro de 2021. Relator Jefferson Ferreira. Pelas conclusões, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Carlos Assis Eufrásio, Adenilson da Silva Zacarias, Paulo César da Silva e Amanda Correia Braga Pacheco. Está em segunda discussão. Só para passar para a população sobre a questão do orçamento do ano que vem. Previsão de despesas. Secretaria Municipal de Gabinete, R$ 7.500.000. Secretaria Municipal de Administração, R$ 9.010.000. Secretaria Municipal de Receita, R$ 7.050.000. Secretaria Municipal de Fazenda, R$ 26.436.000. Secretaria Municipal de Controle Geral, R$ 1.460.000. Secretaria Municipal de Planejamento, R$ 1.481.000. Secretaria Municipal de Agricultura, R$ 2.974.000.
Procuradoria Geral do Município, R$19.430.000. Fundo Municipal de Educação, R$82.672.198. Fundo Municipal de Habitação em Itaperuna, R$177.500. Secretaria Municipal de Desenvolvimento, Indústria e Comércio, R$979.000. Secretaria Municipal de Obra, R$29.913.000. Secretaria Municipal de Meio Ambiente, R$25.532.000. Secretaria Municipal de Transporte, R$2.799.000. Secretaria Municipal de Esporte e Lazer, R$1.785.000. Reserva para contingente, R$4.000. Fundo Universitário de Itaperuna, FUNITA, R$3.536.000. Fundo Municipal de Saúde, R$126.432.402. Fundação Municipal de Desenvolvimento de Saúde, R$83.000. Fundo Municipal de Assistência Social, R$14.756.404. Fundo Municipal de Direito Crianças e Adolescentes, R$611.000. Cisno, R$3.000.000. Não, minto, R$3.000, desculpa. Instituto Previdência Social, Servidor Público Municipal, R$8.649.000. Secretaria Municipal de Turismo, R$1.600.000. Secretaria Municipal de Governo, R$2.045.000. Secretaria Municipal de Cultura, R$832.000. Secretaria de Ação Social, Trabalho e Habilitação, R$170.000. Secretaria Municipal de Defesa Civil e Ordem Pública, R$5.200.000. Fundo Municipal de Direito do Idoso, R$429.000. Total do orçamento para o ano que vem. A gente está aprovando aqui um total de R$403.000. Aí tem a previsão de arrecadação, de onde que será que irá vir as previsões. Recurso próprio, R$145.000. Isso é previsão de arrecadação. Nós vemos aqui anteriormente a previsão de gastos. Agora é a previsão de arrecadação. ROID, R$25.000. Imposto, transferência de imposto, R$62.000. Contribuição para custeio de serviço de iluminação pública, R$5.500.000. RPPS, R$8.649.000. ROD, Lei Federal, R$680.000. ROD, Lei Federal. PNAE, R$1.000.000. Salário Educação, R$6.200.000. PNAT, R$154.000. PDDE, R$18.000. CIDE, R$100.000. Estado, R$7.801.000. Ministério da Cidade, R$100.000. Ministério do Turismo, R$10.000. Ministério da Agricultura e Pecuária, R$210.000. Ministério do Desenvolvimento da Agropecuária, R$10.000. Ministério de Transporte, R$10.000. PAHI, R$1.320.000. Ministério de Integração Nacional, R$10.000. FEX, R$4.000.000. FNDE, MEC, R$682.000. Recurso PNCMV, R$15.000. Ministério do Trabalho e Emprego, R$95.000. Convênio, R$143.500. Investimento do SUS, R$3.690.000. Custeio do SUS, R$76.000. R$76.300.000. Transferência do FNAS, R$2.753.000. Transferência do FEAS, R$753.000.
Ministério da Justiça e Segurança Pública, R$ 278 mil. Multas de trânsito, R$ 492 mil. Ministério do Desenvolvimento Regional, R$ 110 mil. Ministério de Cidadania, R$ 100 mil. Covid-19, portaria 369, R$ 330 mil. Covid-19, portaria 378, R$ 311 mil. Covid-Estado, R$ 1.000. Fundeb, 30%, R$ 11.903.800.000. Fundeb, 70%, R$ 35.996.000. Estado, R$ 7.000. Estado, Confis, VS, R$ 17.000. Transferência de recursos Fundeb, R$ 800 mil. Total, R$ 403 milhões, a previsão de arrecadação do ano que vem. Continua a discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado em segunda discussão o orçamento para 2022. Quem vai? Você, Marquinhos? Quero convidar o vereador Marquinhos para fazer a... conduzir as suas homenageadas aqui. Aqui, Tom. Boa noite a todos, boa noite, senhores vereadores, amigos que estão aqui convidados, todos que estão nos assistindo. Gostaria mais uma vez, presidente, de agradecer a oportunidade que, através dessa Casa de Lei, a gente poder homenagear e reconhecer, né, as pessoas que muitos colaboram para o nosso município, para a vida do próximo. E essa singela homenagem, eu espero que, através dessa casa e dos amigos vereadores, possam se sentir realmente homenageadas e reconhecidas por todo o nosso município, pelos belíssimos serviços prestados, principalmente na parte social. Gostaria de convidar aqui na frente a dona Maria das Graças Santos Magalhães e também a Luciana Peçanha Pires. São duas mulheres apaixonadas pela arte, apaixonadas pela cultura e principalmente pelo meio ambiente. Né, dona Graça Magalhães, ela apoia através do seu sítio em Retiro do Muriaé, que é o qual eu tenho uma grande honra em morar em Retiro e ter lá, né, sua família trabalhando juntos no desenvolvimento do distrito, dando a oportunidade de emprego, geração de empregos e na economia local. Dona Graça também apoia diversas espécies em extinção, né, nativas, como a piabanha, grumatã, surubim. Faz parte da Associação de Produtores Rurais do Vale do Taquari e uma apaixonada aí pelo meio ambiente. A Luciana, todos também já conhecem, a presidente da UBT Itaperuna, que luta aí pela arte, pela cultura. E estamos trabalhando aqui nesta casa, Luciana, através dos seus projetos, da sua equipe e também através da Claudete, junto com todos os vereadores aqui, diversos projetos voltados para a valorização da cultura, da arte, da nossa Itaperuna. Inclusive, temos ainda projetos em andamento que contamos muito com os demais vereadores, para a valorização mesmo, né, da cultura, que não podemos deixar cair. E o que me trouxe a esta casa, né, com todos os vereadores, queria convidar aqui também a Viviane e a Cristiane, que assinamos juntos essa moção, com os demais vereadores também. O que me trouxe foi que, no sítio Taquari Paial, através dessas duas grandes pessoas que Itaperuna tem, elas fizeram a primeira feira de ações sustentáveis, né, que envolveu ali diversas
lideranças, diversas secretarias, diversas instituições, em um projeto motivando toda a comunidade para uma conscientização e cuidado com o meio ambiente. Então fica aqui, Dona Graça, fica aqui, Luciana, o agradecimento desta Casa de Lei, desses vereadores, pela nobreza da parte de vocês e por estarem sempre aí contribuindo, né, com o nosso município cada vez melhor, principalmente através das ações que vocês executam. Que Deus abençoe e que Ele a capacite cada vez mais no exercício de suas funções, pois no que diz respeito ao desempenho, compromisso, ao esforço, à dedicação, não existe meio termo. Ou você faz uma coisa bem feita ou não faz. E vocês sempre dispostos a fazer o bem feito. Parabéns. Para realizar a grande conquista, devemos não apenas sonhar, mas também agir, não apenas planejar, mas também acreditar. Fica aqui o nosso agradecimento dessa Casa de Lei e que vocês continuem realmente sendo exemplos para muitos cidadãos itaperunenses. Queria convidar as meninas para juntos fazer a entrega e também todos os demais vereadores, né, para poder fazer uma foto com essas duas grandes lideranças de Itaperuna. Deixa eu aproveitar o gancho para dar uma palavrinha. Com certeza. Eu estou muito feliz por estar junto com o Marquinho, assinando essa moção de aplauso. Merecidamente, eu tive o prazer e a honra de trabalhar com a dona Maria das Graças, ela é presidente do Conselho de Segurança, e ela luta incansavelmente por Itaperuna. Que mulher guerreira, que mulher batalha, corre atrás. Ela poderia estar lá no sítio dela, descansando, curtindo os netos, filhos, mas não, ela não deixa. Ela está sempre à frente de projetos. A Luciana, eu não tive o prazer de conhecer pessoalmente, mas sei que se está junto com a dona Maria das Graças, com certeza caminha junto. Então, eu estou muito feliz de estar participando hoje dessa homenagem. Muito obrigado, Marquinhos, por você ter trago essa homenagem. E eu estou muito feliz de estar junto. Presidente, pode fazer um agradecimento? Dona Graça vai fazer um agradecimento aqui junto com a Luciana, gente. E se os vereadores já quiserem aproximar para a gente fazer o registro. Boa noite aos excelentíssimos vereadores e todos presentes nessa sessão da Câmara Municipal de Itaperuna de 16/12/2021. Nossos agradecimentos por essa moção de aplausos, que revela o valor dado às iniciativas em prol da sustentabilidade em nosso município. Especialmente agradecemos ao excelentíssimo vereador Marcos Alexandre Vinamor Rodrigues pela indicação de nossos nomes, pelo apoio e pela presença no evento. Nossas reverências a essa casa, a vossas excelências e a memória de grandes personalidades que aqui deixaram suas contribuições. Pensar a sustentabilidade é pensar na vida, pensar na restauração dos ecossistemas e ao combate à degradação ambiental. Deixamos nossa meditação de deixamos para a meditação de todos esta trova. Sejam todos mais zelosos, cuidem dos bens recebidos. Então, dias mais ditosos lembrarão os tempos idos. Luciana Peçanha Pires. Nossos votos de Feliz Natal e Feliz Ano Novo a todos. Muito obrigada.
Senta um pouquinho, te chamo. Aí eu quero tirar foto. É, velho. Para ratificar a votação aqui, peço a primeira secretária que faça chamada nominal. Boa noite a todos. Amanda da ID. Hélia Cruz, Keila do Toldo, Marquinhos de Retiro, Glauber, Carlinhos Peixeiro, Adenilson Zacarias, Jefim de Boaventura, Paulo César Contador, Cristiane, Sargento Cristiane, Sinei Torres. Sim. Vereadora Vivi. Sim. Está aprovado por unanimidade. Convido o vereador Marquinhos para retornar para o seu Minas Gerais. Boa noite a todos mais uma vez. Para finalizar, eu gostaria de convidar aqui nossa amiga, assistente social, Nanita Sport Pilar. É, dia 15 de maio comemora o dia do assistente social, uma profissão que é para promoção do bem-estar social, que se dedica a lutar pelos direitos humanos, por melhores condições de vida para o grupo social vulnerável. Nanita Itaperunense, formada como assistente social, atuou em diversos equipamentos, sendo eles o Centro de Referência da Assistência Social, o CRAS, Conselho Tutelar, que inclusive quero convidar o meu amigo vereador Zacarias para estar junto aqui, trabalhou junto com Zacarias, Centro Integrado de Atenção à Mulher, o CIAM, e também convidar a Amanda, que é uma grande lutadora aí, né, pelas mulheres, também todas as outras vereadoras para ficar aqui à frente, e também através de uma empresa privada no setor de home care. Atualmente, Nanita integra a equipe do Núcleo Ampliado de Saúde da Família e Atenção Básica, NASF, na Secretaria Municipal de Saúde. O trabalho voluntário sempre esteve presente na vida desta profissional, sendo ele realizado através de órgãos como Associação Voluntário para o Combate ao Câncer e Apoio aos Pacientes Oncológicos do Noroeste Fluminense, Convida, a Casa da Mulher, professora Marina Cardoso, ou mesmo sendo realizado de forma independente. Para quem conhece a Nanita, a gente sabe que essa pessoa tem um coração gigantesco, uma nobreza imensa, e fica aqui, Nanita, o nosso reconhecimento aos seus trabalhos prestados à nossa sociedade, à nossa cidade, e essa moção de aplauso você carregue com carinho de cada um desses vereadores que assinou e votou junto, e que Deus te abençoe muito, seja muito feliz, muita saúde, para você continuar prestando todos os serviços voltados aí para a nossa sociedade. Deus te abençoe e te proteja muito. Queria convidar todos os vereadores para a gente poder fazer a entrega, também registrar uma foto aqui com a Nanita. Muito grande.
Vamos retornar aqui, hein, tá? Fica Vossa Excelência convocado para um período de reunião extraordinária no dia 21 de dezembro de 2021 para apreciação e discussão das contas do Executivo Municipal relativa ao exercício 2020. Será realizado no prédio da Câmara Municipal de Itaperuna, no horário regimental às 18 horas. Solicito a segunda secretária que proceda a leitura da ata da presente reunião. Ata da terceira reunião extraordinária do segundo período extraordinário da primeira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024, realizada em 16 de dezembro de 2021. Aos 16 dias do mês de dezembro do ano de 2021, às 18 horas e 45 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cineiro Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; Paulo César da Silva, digno vice-presidente; Viviane Braga Pereira Rodrigues e Cristiane de Oliveira Raposo, respectivamente, primeiro e segundo secretário; Adenilson da Silva Zacarias, Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Assis Eufrásio, Jefferson Ferreira, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Hélia Cruz de Moraes, Keila Maria Prudência dos Santos e Glauber Pessoa Bastos. Portanto, 12 vereadores. Realizou-se a terceira reunião extraordinária do segundo período extraordinário da primeira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Registrada a ausência do vereador Alailton Pontes de Souza, feito chamado pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Ato contínuo, o senhor presidente deu por iniciado os trabalhos da presente sessão. Em seguida, solicitou à segunda secretária que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. Logo após, solicitou à primeira secretária que procedesse à leitura do expediente da presente sessão extraordinária, que constou do seguinte: processo número 630/21, encaminhando projeto de lei acompanhado da mensagem 040/21, que dispõe sobre a lei orçamentária anual do município para exercício de 2022, acompanhada de seus anexos. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência passou os trabalhos para a ordem do dia. O presidente realizou a leitura na íntegra do relatório emitido pelas comissões de Justiça e Redação Final e Comissão de Finanças e Orçamento. Em seguida, oportunizou a matéria para discussão para os senhores vereadores pudessem se manifestar acerca do tema em pauta. Não havendo quem quisesse, encaminhou para a votação. E em segunda discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 144 do Regimento Interno, foi aprovado o projeto de lei que dispõe sobre a lei orçamentária anual do município para o exercício de 2022, acompanhado dos seus anexos. O senhor presidente convidou o vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues para realizar a entrega de moção de aplausos aos seus homenageados. Não havendo mais o que deliberar, o presidente passou os trabalhos para explicações pessoais. Não havendo quem quisesse fazer o uso da palavra, solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta da próxima reunião. Posteriormente, convidou todos os vereadores
para um período de sessão extraordinária no dia 21 de dezembro do corrente ano, para apreciação e votação das contas do Executivo Municipal no exercício de 2020. Logo após, agradeceu a presença de todos e, em seguida, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando reunião ordinária no dia 20 de dezembro do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Cíntia Maria Campos da Silva, secretária de DOC, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada nesta reunião. A ata está em discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneça sentado. Está aprovado. A gente não poderia deixar de passar em branco, né? Nós temos um aniversariante aqui hoje. Vivi está fazendo aniversário hoje. Eu queria convidar os vereadores para estar de pé, bater um palmo e cantar o parabéns para ela. Queremos ouvir a palavra da aniversariante, por favor. Boa noite aos meus amigos vereadores, à mesa, à diretora, meu presidente, todos presentes, aqueles que nos assistem pelas redes sociais e que nos ouvem pela 103 e todos os colaboradores da casa. Eu só tenho a agradecer aos meus amigos aqui pela receptividade daqueles que já estavam e pelo respeito daqueles que entraram esse ano. É muita luta, a gente sabe, e a população espera muito da gente. Então, eu tenho certeza que cada um se dedica ao máximo para a população, e isso faz toda a diferença para Itaperuna, é o crescimento. E eu só tenho a agradecer, são 47 anos de muito louvor, de muita glória, graças a Deus, só tenho a agradecer mesmo a Deus e aos meus pais, que sempre propuseram a me dar o melhor, a mim e a minha irmã. Só tenho a agradecer meu pai, Luizinho, e a Maria. Muito obrigado mesmo, pai, eu amo vocês. Depois de uma bela palavra dessa, encerra a sessão e marca a nova para o dia 20 de dezembro de 2021. Fiquem todos com Deus.